sempre dá um tapa na cara, você dá um tapa na minha, eu dou um tapa na sua. Nós vamos começar. Então, essa parte eu não vi. Sem... Quem você trouxe aqui, Torão? Filho, é o seguinte. E aí, galera, esse é o EconoWeek. Fora da caixa, vocês estão aí na caixa, nós estamos fora da caixa e nós trouxemos a mina, hein? Uhul! Fih, jornalista, economista, MBAzista, turisista, ela viajou o mundo inteiro. Bagagem foda pra caralho. Mochileira, e hoje em dia ela é responsável pela comunicação de um aplicativo que você já conhece, certeza, você não conhece, tem que conhecer, chama Guia Bolso. Olha, chegou o aplicativo que vai mudar seu jeito de lidar com dinheiro. Guia Bolso. Fica sempre conectado à sua conta corrente. Com ele, você controla gastos e consulta seu CPF. Baixe o aplicativo. Mais de 2 milhões de pessoas já estão usando. Guia Bolso. Você, dono do seu dinheiro. Um aplicativo revolucionário. Da hora. Yo. Valeu por ter vindo aí. Fordelone. Obrigada a vocês. Sentar aqui nesse banco onde já passaram grandes nomes, né? Eduardo Suplicy. Já vi alguns vídeos de vocês. Os maiores nomes agora. O maior nome tá aqui agora. Ah, é que meu nome é grande. Vocês não falaram o nome completo. Yolanda Fordelone. Conhecida como Yolanda Bicu. Papara americano. Papara americano. Oi, Yô. Como é que foi essa mudança antes de tudo? Porque você... é formado em jornalismo, é formado em economia, estava trabalhando no Estadão, já passou pela agência Estado como jornalista de economia, uma puta carreira sólida. Como foi essa guinada, quase 180 aí, de mudar tudo para um aplicativo, uma startup, entre aspas, se é que eu posso chamar assim? Ainda é considerado startup, né? Apesar deles estarem completando agora, acho que 4 anos, mais 2 anos de funcionamento, ainda é considerado startup. Mas assim, a mudança foi meio sem planejar, para te falar a verdade, porque eu trabalhava, né, quando você faz jornalismo, você imagina o jornalismo como sendo algo na imprensa tradicional, né, no grande jornal, grande reportagem, e logo que eu saí da faculdade, na verdade, quando eu ainda estava na faculdade, eu já embiquei nessa área, mas... Eu gosto muito de escrever, mas algumas coisas na instituição jornalismo, na instituição jornal, estavam me incomodando. E, só que eu estou fazendo MBA e eu tive muitas mudanças na minha vida esse ano. Eu pensei, vou procurar emprego mais pro fim do ano, né? Só que aí coincidiu de surgir essa vaga, me convidaram e... Porra, da hora. Você está fazendo o que lá exatamente? Você é basicamente responsável pela expansão do negócio via imprensa, novos mercados, é isso? Eu trabalho... São vários bracinhos assim, que eu cuido lá, né? Eu trabalho dentro de uma área que se chama Growth, né? Crescimento. E o objetivo é trazer novos usuários. A gente está com 2 milhões de usuários. E... Só? Só um pouco, né? Quase o número de inscritos que a gente teve. Quase. Eu acho que a gente pulou uma etapa. Eu e o Ethan, na verdade. O que é o Guia Bolso? Guia Bolso é um aplicativo fundado por dois ex-consultores da consultoria McKinsey. Eles tiveram uma ideia, na verdade, a partir de alguns aplicativos que já existem lá fora, né, de organização de finanças pessoais. Uhum. Um aplicativo com segurança bancária, tem vários sistemas operacionais que garantem o nível de segurança bancária de um banco. Você entra e você consegue, a partir da senha do internet banking, puxar todos os seus gastos, extrato. Tanto de cartão extrato, então, tanto de cartão de débito, quanto de crédito, quanto movimentação de conta. Então assim, sua poupança rendeu vocês devem ganhar bem, né? Então, os seus 10 mil reais 50, lá. 50 é mil, pouco, tá por aí. 70, então, aí já, no momento que cai na sua poupança, você entra no aplicativo, já vai estar lá o Já caiu o alguma coisa grande na sua poupança? Já caiu. Pula então, aquela etapa chata do cara ir lá e planilhar o gasto pra ter um controle financeiro. Se você foi um vagabundo, eu que peço desculpa, mas se você foi vagabundo a vida inteira, nunca anotou porra nenhuma, o Guia Bolso veio pra mudar a sua vida. E ele pega vida. O histórico, né? Pega o histórico de 3 meses. E é justamente isso, assim, a maior dificuldade das pessoas no planejamento financeiro é que elas começam muito empolgadas, mas sempre esquecem um gasto ou outro. E ele puxa até gasto de cartão de crédito, sabe? Então, porra, muito fica muito da hora, tabelado, né? Assim. Aí monta um gráfico do tipo... Do seu perfil? Seu perfil. Você está gastando X% do seu salário em moradia.
E tem uma outra parte também que você consegue se planejar, do tipo, ah, eu quero gastar 3 mil reais na minha casa com conta de água, luz e aluguel. É, aí quando ele vai te falando quanto que você já foi, quanto que você gastou no mês, né? Quando chegar perto disso, você já vai ver lá a barrinha vermelha, sei lá a cor, eu não, agora esqueci. Meu, e você consegue até pedir empréstimo e cotar. Sim. Melhor do que pedir, né? Você Sim. consegue cotar um empréstimo falando, ó, essa taxa é a melhor para o valor que você precisa. Sim, é. Agora eles estão nesse ano, porque até agora o objetivo do aplicativo foi crescer em base, né? Uhum. Ter volume de usuário suficiente para crescer o produto. 2 milhões, eu acho que é bom, é, né? Acho bom. Que já é uma base boa. É, e aí esse ano o nosso desafio é monetizar, né? Que ele, a palavra que eles usam para ganhar dinheiro. Não é o objetivo ganhar dinheiro em cima do pessoal que está lá, e sim, enfim, achar parcerias. O objetivo é fazer com que o cara saia da dívida. É, tem até um objetivo meio social, assim, nesse sentido, né? De ajudar mesmo a população a lidar com o dinheiro, que é uma coisa que a gente não aprende na escola. É, porra, é uma puta missão bonita, útil pra sociedade pra caramba. Sim, isso acabou me motivando, voltando à pergunta. Escolhi jornalismo também, né, nesse intuito, assim, ah, vou mudar o mundo, né? De alguma Pode maneira, querer. No meu mundinho ali, né? Mas vou conseguir mudar alguma coisa. Eu não tava mais me sentindo, assim, tão desafiada nesse sentido. Isso foi legal. Entrar numa carreira nova aí, ó. Porra, já é um desafio a missão do Guia Bolso, né? E ó, você tem uma puta bagagem de jornalismo, de economia, é economista. Talvez sou uma pergunta idiota pra você, mas eu tenho muito... É idiota. Gosto. Já sei, ele é idiota, a pergunta é idiota. Então mas, nem faz, mas é brincadeira. Mas eu gosto de saber isso pra entender a mente do cara. Quando a gente fala economia, qual a primeira coisa que vem na sua cabeça? Então, eu vim de um mundo muito de finanças pessoais, né? Mas eu poderia falar, economia está relacionada a economizar, mas com a minha formação economista, eu acho que a primeira coisa que eu penso é em escassez, porque quando você lida com dinheiro, você está lidando ali com uma escassez, né? Com uma restrição orçamentária, e isso também é verdade para o mundo de finanças pessoais. Quando você quer organizar sua vida, você tem uma restrição de dinheiro, de salário, de produtos que você tem acesso. Então, para mim, a economia é lidar com essa escassez. Puta aula, hein, parceiro? Sambou na cara da sociedade. Ela tinha que estar dirigindo esse carro aqui. Caralho, vou até dar um economic pra ela. A gente sempre faz uma pergunta pedindo uma sugestão. Você, como economista e jornalista e viajante, a gente queria saber que sugestão você teria pra gente fazer um estudo, fazer uma pesquisa para fazer o nosso vídeo tema de segunda-feira, que é o Econowick Hardcore, vamos dizer assim. O que você sugere para a gente? Né? Então, eu até fiz a lição de casa, fiz uma listinha de temas. Eita, que caralho, cuzão. Posso ficar falando aí 10 minutos, mas acho que assim, o tema mais quente atualmente... Zika vírus. Zika vírus, acho que é uma boa explicar, né, como é que funciona. Temeria o satanismo. Não, é a troca de governo, né, a saída da Dilma, Justo. A entrada do Temer. Eu acho que tem alguns temas aí que estão em pauta. Vocês podem fazer, por exemplo, uma lista, tentar levantar os temas que o Meirelles já está falando, que o Temer já está falando, que vão entrar na pauta do Congresso nos próximos meses, no sentido de, o que pode mudar na sua vida aí, internauta, tipo previdência, pode crer, CPMF, interessante pra caralho. Uhum. Tudo que vai, toda essa nova política econômica bem conjuntural que pode vir, né? Top. Ou pegar um tema específico desse, tipo previdência, e tentar comparar, assim, porque estão falando que vai aumentar para 70 anos, né? Estão falando até que vai ter, vai ter uma idade mínima, pode homem crer. E mulher, a idade mínima, né? Vai ser homem igual mulher. Também. E aí assim, mas como é que funciona em outros países? A gente está realmente atrasado nessa reforma, enfim. Pelo que eu, até onde eu sei, sim, em outros países a idade de aposentadoria é bem maior que no Brasil. Infelizmente é uma realidade que a gente vai ter que enfrentar. Outro tema que eu acho que sempre rende polêmica, pelo menos com os leitores lá do Estadão, sempre rendia. Mamilos. Boa. Falar de mulher pelada, claro. É claro. Não,
Venezuela, né? Porque a Venezuela tá numa crise aí os caras tão mal. Econômica, de dívida, de tudo. Tipo, não conseguem imprimir dinheiro, tal. Abastecimento. Nossa, os caras tão caos. E aí, acho que explicar um pouco, assim... Tentar explicar como é que a Venezuela chegou a esse ponto, trazendo alguns conceitos econômicos, assim. Porque como vai vir aí Dia dos Namorados, vocês podem aproveitar para entrar naquele debate, o que é mais barato, você ser solteiro ou namorar? É, no Dia dos Namorados é mais barato ser solteiro. Com certeza. Essa eu já você tem nada para fazer. Poiô, muito obrigado por ter aceitado o nosso convite e participação, sempre alegria. E faz o download do Guia Bolsa, que é um puta de um aplicativo que vai te ajudar a organizar suas finanças, você vai ter uma noção do que você está gastando. De repente você não tem noção de que você gasta metade do seu salário em comida e aí você começa a prestar atenção eu nisso. Eu tenho. Você tem. De repente você vai fazer um plano para o futuro e reservar parte de, sei lá, R$250 do seu salário para fazer uma viagem em dezembro. E aí o aplicativo vai te ajudar a se organizar e realizar seu sonho. Baixa isso. Compartilha esse vídeo. Muito obrigado por ter participado aqui com a gente. Foi muito obrigada legal mesmo. Obrigada a vocês pelo convite. Vamos de sound, moleque.